A 24ª edição da União Nacional dos Legisladores e Legislativos Estaduais teve início em Campo Grande, capital do Mato Grosso do Sul. No evento, destaque para as discussões sobre a legislação no período eleitoral, o impacto da pandemia da Covid-19 nas ações dos parlamentos estaduais. A Assembleia Legislativa de Santa Catarina está entre as finalistas do Prêmio Assembleia Cidadã, com o projeto pioneiro Observatório de Violência contra a Mulher, implantado este ano no Palácio Barriga Verde. Um momento especial para a Assembleia Legislativa, onde concorremos no Prêmio Assembleia Cidadã, com o Observatório da Violência contra a Mulher. Somos pioneiros no Brasil com esse projeto e estamos aí na expectativa de sermos contemplados em primeiro lugar. A conferência segue até sexta-feira com a participação de parlamentares de todo o país, servidores públicos dos legislativos estaduais e especialistas da área da administração pública.